is beautiful. O filme conta a história de Maria, interpretada por Sarah Wayne Callies, e seu marido Michael, interpretado por Jeremy Sisto, que após finalmente se casar decidem largar tudo nos Estados Unidos e morar em Mumbai, na Índia. 6 anos se passam e agora eles têm 2 filhos, Oliver, vivido por Logan Crera, e Lucina, na pele de Sofia Rosinski. Maria se tornou uma mãe traumatizada e depressiva após a morte do filho mais velho num acidente de carro em que ela dirigia. No acidente, o carro caiu num rio. Infelizmente, Maria só conseguiu tirar Lucy do carro, levando-o ao destino fatídico do garoto. Desde então, ela está extremamente deprimida. Após uma tentativa de suicídio, Maria descobre uma forma de superar a perda. Sua governanta Piki, interpretada por Sushitra Pillai Malik, lhe conta sobre a existência de um templo próximo à vila onde ela cresceu, no qual Maria poderá falar pela última vez com seu filho e se desculpar pelo ocorrido. Maria então vai até o templo escondida de seu marido. Tudo o que ela tem que fazer é levar as cinzas do filho, derramá-las na frente do local e se trancar dentro dele. A regra fundamental é que ela não deve abrir de jeito nenhum a porta, tendo diálogo apenas através dela. Porém, no processo ela acaba abrindo a passagem entre os mortos e este mundo. Depois disso, ela passa a ser perseguida por índios místicos que parecem criaturas ameaçadoras devido ao seu visual, e que ficam parados observando, mas são apenas protetores que tentam evitar o pior. Agora, ela terá que arriscar tudo para salvar a sua família do espírito que era o seu querido filho.